Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Estou começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Sou muito grata a cada um de vocês aqui comigo. Se ainda não for inscrito, se inscreva no canal e fazer parte da família, tá? Deixa o seu like aí, se gostar do vídeo, me ajuda bastante, tá bom? Ativa o sininho de notificação para ser notificado cada vídeo que eu postar aqui na plataforma. Compartilhe o vídeo também com o pessoal que me ajuda bastante. O meu Instagram sempre é de passarela para vocês, tá? E o link na descrição do vídeo. Gente, perdoa aí o áudio, tá bom? Porque aqui dentro do apartamento é bem... faz eco, né? E as crianças também estão brincando aqui, tá bom? Então, me levem aí no barulhinho aí. Viram aí no título do vídeo, eu vou fazer o tour aqui do apartamento pra vocês, tá bom? Já vou avisando, gente, que aqui é um apartamento bem pequenininho. Já vou avisando que aqui é um apartamento bem pequenininho, não é muita coisa, grandona, tá? É um apartamento bem pequenininho, tá? Não é muita coisa grandona, assim, mas pra gente tá bom. Como eu falei pra vocês, eu só vi esse apartamento por foto, não deu pra gente vir visitar. Mas tá bom, no caso. Vou fazer um tour aqui pra vocês. Já é a entrada aqui do apartamento, né? Aqui já é a entrada aqui da sala. Vou tentar explicar pra vocês aqui direitinho, gente. Então aqui já é a porta da entrada. Eu não sei se eu gostei muito da cor da porta, né, gente? Mas eu vou ver se dá pra pintar de branco. Provavelmente eu vou pintar tudo de branco as portas. Ou envelopar, né? Então aqui, ó, de entrada já é a sala. Eu vou ampliar um pouquinho pra vocês terem noção, né, do espaço. Então aqui é a sala. Não é muito grande, é bem pequena, mas tá bom, né, pra gente. Tem essa parede aqui, ó, imita papel de parede. Mas não é papel de parede, eu acho que é uma resina. Não sei o que é isso não, cimento queimado. Achei bem bonita essa parede. Aqui é a de vista lá pra fora. Aqui fica a porta da entrada. Aqui do lado já é a cozinha. Aí aqui a cozinha também. Não é muito grande, é pequena. Mas tá bom. Aí a pia é assim, gente. E essa portinha aqui de alumínio. Tá precisando de uma limpeza aqui, ó. Uma limpeza pesada. Mas tá bom. Aí aqui a cozinha. Vindo aqui a lavanderia, né? Tem esse varal aqui de teto. Provavelmente eu vou tirar ele e vou guardar. Porque eu não gosto muito desses negócios não. Desses varal não, acho feio, né? No meu caso. Aí eu vou tirar. Aí aqui é o tanque. Tá precisando de uma lavagem aqui, uma pintura, sei lá. Aí eu vou tirar também isso aqui, gente, ó. Esse negócio. Vou pôr prateleira, essas coisas bem bonitinhas. Vai ficar bem top. E é isso aí. Aqui é a lavanderia. Dá de boa minhas coisas aqui, pelo jeito. Dá de boa. Aqui põe a máquina, né? Aqui dá pra colocar uma prateleirinha. Aquelas prateleiras de pinos, né? É isso aí. Aí saindo daqui, gente, as crianças fazendo a zona. Saindo daqui da cozinha, já dá o corredor dos quartos. Vindo aqui o primeiro quarto, que provavelmente será o meu, né, de casal. Não é grandão não, gente, é bem pequeno, mas tá bom. Aí aqui já é um quarto, primeiro quarto no caso, né? E tá todo reformado, mas tá sujinho, gente. A pessoa que morou aqui não, acho que não limpava, não. Tá bem, bem sujinho. O piso é bem bonito. É um mármore bege, sabe? Mas achei muito lindo. E é antiaderente, né? E como ele tá reformado, então ele tá bem sujo. Aí tem varão aqui também, que eu vou tirar esses varão. Vou dar um jeito de entregar pra dona, não sei. É isso aí, ó. A porta é dessa cor, como eu falei pra vocês, eu que pretendo pintar de branca a porta. É isso aí. Aí saindo do primeiro quarto, já eu venho pro segundo quarto, que é aqui.
Esse é o segundo quarto, eu vou deixar para as crianças. E já é um pouquinho menor. Aí também tem um varão, vou tirar esse varão. Tem ventilador, que é aqui. É isso aí, gente. Eu acho que esse quarto aqui deve medir uns 3 metros por 3. Eu acho 3 por 3 ou 3 por 4. Não sei. Ah, eu tô bem contente, gente. Eu gosto de morar em casa pequenininha. É mais fácil pra limpar. Eu curto bastante. E também pra decorar, né? Não gasta tanto, não. Eu tô bem contente, tô bem feliz. Aí, gente, aqui, vindo aqui, saindo do segundo quarto, aqui já é o banheiro. Eu vou abrir aqui pra vocês. E aqui, gente, é o banheiro. O banheiro também tá precisando de uma boa limpeza, né? Eu vou colocar na câmera ampliada pra ver melhor. Olha, aqui é o banheiro. Tem essa janelinha aqui, que não interfere em nada, né? Uma piazinha. Aí tem box, que é bom. Um ponto positivo, né? Tem box. Só tava precisando de uma limpeza, né? Tá bem sujo. Aqui, gente, esse suporte aqui, não sei o que é isso não, mas... É um painelzinho aqui pra colocar shampoo, essas coisas. Dentro do box. Geralmente aqui os apartamentos daqui é tudo assim, né, amor? É. É tudo com esses negócios assim, ó. Eu achei vários na internet, vários apartamentos com esse negócio aí no box. Mas não interfere, não. Eu sou bem criativa nessa parte, né? De decoração, não vai interferir em nada. Aí vai ficar bem top o banheiro. Mas é isso aí, gente. Aí voltando aqui a sala. Tem as coisinhas nossas ali no canto. Aqui também tem ventilador. E essa parede ficou muito top. Agora é decidir onde vai ficar os móveis, né? Aí aqui a cozinha, de novo. Cozinha. Lavanderia. Entrando aqui no corredorzinho, primeira porta, banheiro. Aqui outra, um quarto que vai ser o nosso de casal. E aqui o último quarto das crianças, né? A gente vai decidir ainda, gente. Não sei ainda se vai ficar assim mesmo. Mas é isso. Aí eu vou passar aí pra vocês um vídeo lentamente aí pra vocês verem direitinho, tá bom? Let me flutter around. Eyes closed.
gente gostou bastante, né? Não é muito, não é muito grandão essas coisas, mas tá bom pra gente. A gente vai colocar aqui os nomes da melhor forma. E isso aí, então tem bastante novidades aí mais pra frente. Decoração, né? Quero decorar do meu jeitinho, deixar na minha cara, né? Quero pintar essas portas também de branco. E é isso aí, gente. Então, se gostou do vídeo, deixe seu like aqui pra mim, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no canal e me seguir lá no Instagram também, tá? E é isso aí. Então, eu vou começar um novo vídeo aqui. Vou editar isso aqui correndo. Começar um novo vídeo. E é isso aí, gente. Muito obrigada. Se inscreve até o próximo vídeo.